Obrigado. No sexto round está no ar a edição de número 380 do nosso podcast, a sua resenha semanal sobre MMA. Renato Rebelo, como sempre, abrindo alas. E essa semana trataremos do UFC 289, que rola no próximo sábado no Canadá. Evento muito importante pro Brasil com Charles do Bronx e é Amanda Nunes nas lutas principais. E pra isso temos o time caseiro completo aqui pra debater, começando por ele. Lucas Carrano, Shake do Bahrein, que está chateado. Teve um dia ruim no escritório, levou esporro do Shake Jalim rabei, né? A complicada a relação, né, Carrano? Por favor, destrinche o que aconteceu. Fala, Renato, amigos do sexto round, André, todo aqui mundo. Aqui o também. Oscar on, querido. É, não, pô, é, é isso, né, né? É, um dia é o um dia da caça ou até do ibama, né? A gente não dá para não dá pra ganhar todas. E hoje a, até o trânsito tava me sacaneando hoje, cara. Fui voltar para casa, agora eles construíram uma uma espécie de um elevado, né, que traz da da highway que passa aqui mais perto da região da minha casa e entra pro bairro então tirou era muito do trânsito, o caminho que geralmente demorava 25, 30 minutos para fazer, às vezes faço em menos de 15. E hoje, porra, para completar um dia que já não foi grandes coisas, eu ainda consegui pegar um trânsito danado essa bendita dessa alça, ficou toda agarrada. Vamos, vai, vamos, ver. Vamos ver se esse podcast. Tá pegando, vamos ver se Abra seu coração. O que está que, que acontecendo no deserto do Bahrein? O calor começou a ficar muito forte, né, Renato? Já tá, a, a, a gente está no início de junho e esta, esta caralha desse, desse verão já está arregaçando, tá com 40 e tantos graus já todo santo dia. De, do, do intervalo que eu paro do, de frente do estacionamento até eu entrar no prédio, já dá para suar quase meio, é bom pra cortar peso se legal, chegar caramba, aqui, você tá vasilinando usar. você tá vasilinando, você não quer contar os problemas de relacionamento com os indianos e beleza, vamos, vamos segue em <laughs> frente é, temos <laughs> ele aqui também o galã de Niterói, André Azevedo que está muito animado com o evento do próximo sábado, né André? O Cacarde maravilhoso. Ah, 100%, né quando a gente trabalha com o que a gente ama a gente tá sempre empolgado, independentemente de card e evento, né, meu parceiro? Então, tô, tô feliz, tô contente. O UFC 289 chegando aí diretamente de Vancouver, no Canadá. Teremos disputa de cinturão, teremos Charles Oliveira, teremos lutas de atletas locais, não tão conhecidos do público médio em geral, mas eu tenho certeza que a galera mais hardcore curte um, um Aidan Filgit, curte um Mike Malotte, curte um Marc-André Barriot, entendeu? Então, a galera, eu tenho certeza que vai curtir bastante esse card. Você be a é, a gente olhando o card aqui, você tem o irmão do, do Fira Zahrabi, né? O Ayaman Zahrabi. Quem mais tem? Tem o Kalil Roundtree que tá sem adversário, que caiu no, no preliminar, né? E aí, pô, tem uma luta muito boa que é o Nassurdini Mavov contra o Chris Curtis. Beleza. Essa aí é pra terminar o card preliminar. E no principal tem o, o Marco André Barriot, que é estrela local, contra o Eric Anders. Depois tem Dan Higg contra o Nate Lundwer, Nate Landwer, né? O trem. É, esse, esse moleque foi o que... Ele estreou contra o irmão do, do Gilbert, né? O Herbert Burns. Acabou perdendo lá pro Burns. Agora ele placou três vitórias seguidas, cara. O moleque é mão direita pesada no calteador. Que é da MMA Masters, né? É, isso, é, isso. Lá de, treina lá em Miami. E aí tem... A terceira luta principal é Mike Mal, Malotes, né? Porque ele não é, não é do, do Canadá. No, no, perdão, ele não é de Quebec, né? Que fala francês. E o Adam Fugit. O Adam Fugit era campeão da LFA, né, André? É, campeão do LFA, estreou em cima da hora contra o Michael Morales, que é um moleque brabíssimo do Equador, 14 0 que inclusive vai lutar contra o Max Griffin, agora, próximo dia 1 de julho, moleque bom pra caramba. Então, o que pegou o maior rabo de foguete, que foi o Morales, né? E acabou perdendo, foi nocauteado no terceiro round. E agora, e depois bateu o, o japonês, o Kinoshita, e agora vai pegar aí o Mike Malotti, que é bom pra caramba também, cara. O canadense é muito conhecido, é de Nova Scotia, né? Que tá, já tem, tá de, sei lá, acho que Quatro, cinco vitórias consecutivas, né? Bateu o Johan Lainez na última luta, Já venceu o, o Mike Gol. É um moleque bom, cara. Moleque bom também. O que você. Nunca, nunca, nunca chegou na decisão, o Malote. O que você chamaria a atenção de, de todas essas lutas antes do, do Charles e Amanda, assim? O que você que gosta mais desses casamentos aqui? Cara, que eu gosto mais é a última do preliminar: o Imavov contra o Curtis. Eu acho um confronto muito muito interessante, cara. Acho que vai ser, tem tudo para ser uma luta muito boa. Essa e eu destaco também o Malotti contra o Fugit Acho que vai ser um negócio sangrento, cara. Acho que vai ser sangrento, dificilmente vai chegar no terceiro round. E se chegar, vai ser aquela, aquele Deus nos acuda, sabe? Aqueles 15 minutos de terror no Mississippi, de porrada jambrando, que os dois são são punks. Então eu acho que essas duas lutas vão ser assim, porradaria máxima. O Mavov e o Curtis é uma luta de recuperação, né? O Curtis perdeu pro Kevin Gastelum e o Mavov perdeu Pro Chance Strickland, que é parceiro de sim, sim. treino do Kurt. Então, é. é meio que tudo em casa ali. Oh, mas oh, tipo, diga, Não, eu ia fazer uma observação, que vocês estavam falando sobre o Card, de. É, é, às vezes a falta às vezes, de nome de peso, etc. e tal. E acho que é, convém até fazer uma observação, que é algo que já vem se estabelecendo ao longo dos últimos tempos, principalmente desde que o acordo com a ESPN nos Estados Unidos entrou em vigor, o UFC tem transicionado bastante de modelo para ser menos dependente da renda dos pay-per-views, pay e por isso. É, fazer menos pay-per-views. Antigamente, até porque era uma quantidade menor de eventos, você não tinha um contrato de televisão grande, a lógica do UFC era o quê? Separa é, os ovos de ouro pra colocar no sexto numerado. É, você tinha pay-per-views, você tinha os eventos ali. A, a série era pequena, né? Se você lembrar, o Fight Night passava no, na Spike TV e aquele versus passava o, o Live, né? o UFC Live, que era outra série que eles tinham. E era uma, uma vez ou outra, tinha esses eventos, e os pay-per-views tinham todos os caras grandes lutando de uma vez só, praticamente. Como foi aumentando o número de eventos, é primeiro Contrato com a Fox, principalmente agora com a ESPN, que tem uma obrigação de ter muito evento por ano é, e dá tanto dinheiro quanto o dinheiro do pay-per-view, vamos ser honestos, você é, se acabou de renovar por uma cacetada, é, tá muito mais dividido. E, aquela, e às vezes a gente, principalmente que acompanha mais tempo, ainda tá com aquela mentalidade é, e no, na, normal, natural, de que esses eventos numerados que são pay-per-view, eles vão estar tá ainda recheados. É, é claro, é, não tá acompanhando né, o fato do preço do pay-per-view tá subindo sem parar nos Estados Unidos, é, etc e tal. Claro que caras como o Mendoza sempre vão. Tá no pay per view, mas dá pra notar claramente se você comparar um pay per view de agora com um antes do UFC 200, por exemplo, é, são, são dois mundos diferentes, né? Qualquer pay per view que seja, inclusive. Agora, será que ele atende ao público local, sabendo que Charles e Amanda são as lutas principais e não tem nenhum canadense contra eles, né? É uma brasileira, uma mexicana, um brasileiro e um iraniano/barra americano, né? Será que. Porque vale chamar atenção, o único pay per view que não vem, o único evento do UFC que não foi sold out, né, vendeu todos os ingressos é, nos últimos dois anos, foi exatamente no Brasil. Será que Vancouver representa? que tinha muito tempo que ele não, não ia pro Canadá, né, Carrano? Pode ser, é, pode ser. Aliás, havia uma, uma, um pedido muito forte, né, do público, e o US tem obviamente. Mas ligas americanas em geral tem muito público no Canadá, eles têm equipes que, do Canadá, inclusive Vancouver chegou a ter time na NBA durante muito tempo, né, é, depois mudou para Memphis. Mas era os o, Grizzlies. o Memphis é, o, o Memphis Grizzlies hoje, pra quem começou a acompanhar a NBA agora, né, era o Van Vancouver, Greece, que era uma das piores franquias da NBA, inclusive. Mas ainda tem o Toronto Raptors. E eles têm uma relação muito próxima. O Canadá precisava, né? Eu queria ter um evento há muito tempo. O pessoal cobrava. E Vancouver, que é um, a segunda cidade mais importante do país, tá recebendo. Uma, uma, um detalhe aí que eu acho que vale a pena frisar também é o seguinte: talvez não seja o ideal pro público local, que tá recebendo ali muita luta até as duas principais, mas não tem é, o creme de la creme. Mas eu vou além. Eu diria que os eventos estão sendo feitos nem tanto pro público local, nem pro pay-per-view. É mais é pra televisão mesmo, cara. É, é pra quem tá assistindo o negócio pela TV. E se Charles é uma estrela, como o Virou uma estrela. E a Amanda é campeã, e aí eles têm essa lógica de colocar é, sempre os campeões no pay per -view. Tá marcado ali as caixinhas, o que, que tem que ser um evento numerado e tá, e tá jogando para frente. E tem um outro ponto, né? A gente, eu olhando rapidamente aqui, a gente tem cinco canadenses no card. É, né? no card com 12 lutas. Mas tem o TBD lá que o Dalcaus saiu, então pode entrar um canadense, é. né? tem, Enfim. É, tem um detalhe também, né? A gente não tem nenhum atleta do Canadá estouradaço com um punch para botar ali, pra ser blockbuster de card principal. É, não de, tem. de luta principal. Então. Você pega duas, dois atletas, né? Não são norte-americanos, né? No caso Amanda Nunes e o Charles, que são os caras que estão puxando esse card para colocar no Canadá. E a gente sabe o histórico de aficionados no Canadá. Então, eu é, acho que paga, paga uma passagem pro o DSP, né? Fazer um, um, um uma presença um, um, VIP, é uma presença isso. VIP para o DSP e tal. É, não tem muito jeito, pra, não tem muito para onde correr mesmo não. não. aí você põe ali em destaque o Mike Malotti na terceira luta, que é um cara conhecido lá, um cara que está invicto. Invicto não UFC, né? Ele perdeu uma na carreira. E depois o marc André Barriot, que é um cara que tem, vem performando bem, um cara que é, que é conhecido lá também, o cara carismático, entendeu? Já, já bastante tarimbado, né? Então acho que, acho que é, é um card que, para última... as pretensões, assim, funciona. Não é um card estreladaço, mas completando tudo que o Carrano falou, acho que funciona nesse ponto. Carrano, na última vez, ele falou que mandou um Barriot em casa, né? Então já, já <laughs> com ter feito essa piada, já já, já é um avanço, Carrano. Parabéns. É, agora aqui, e, e assim, não adianta, não dá pra ter todos os cards Numerados, super, super mega power bombados com só luta maravilhosa e só lutador caro também. Então o 289 caiu nesse bojo. Mas se você olhar, por exemplo, pro, pro 290, pô, tem Volkanovski Rodrigues, você tem Moreno e Pantoja, você tem o que duplessi, sabe? Tem, pô, tem o Bon tá sacou? Tu vai pro 291, pô, pode gate guete. Ah, então é O André tá com a informação de bastidor de que os caras estão economizando nesse pra gastar nos outros. É, é, é informação, é, é, não, aí, não, não que. Não, não. Fique claro, não tem informação nenhuma. Eu só tô ah. sugerindo que essa é uma possibilidade plausível. Vocês concordam? Não, é assim. Não, com certeza. É, não tem ovo pra todas as cestas, né, Carrano? É, não. E o, tem um detalhe, inclusive, teria é, Stephen Wonderboy Thompson e Michel Pereira nesse card e acabou sendo um, um, reagendado. É né? Isso aí é. era uma luta que, que poderia dar um pouco mais de peso. O Wonderboy, pô, famosíssimo, estou cinturando duas vezes, etc. E tal. Michel Pereira também é, tem crescido bastante na organização e, curiosamente, apesar de ter muitos canadenses, não tem ninguém de British Columbia, que é a região onde fica Vancouver, né, todo mundo é lá da, da costa leste, é Nova Escócia, é Ontário, é Quebec, mas da, da região, e para quem conhece o mapa da América do Norte, é tipo Nova York Califórnia, né, do outro lado do país, então também difícil imaginar que a galera vai estar tá em casa, em casa, em casa. Ah, mas isso, é. isso eu acho que não pesa tanto, né, você imagina, aqui no Rio de Janeiro o pessoal deixaria de torcer porque o Massaranduba é do, do Piauí, não. Acho que não. Você acha que tem tanto, tanto esse localismo? Acho que brasileiro canadense é, que é o mais ah, não, importante. É, o público vai torcer, né? O público vai torcer. Mas eu digo assim: aquele público local mesmo, a sua galera, pensa, se fosse o Barriolo lutando em Quebec City, por exemplo, ou é, em Montreal, que tá ali do lado. vendeu os é, ingressos pô, né? locais, né? 5 é, mil, cinco, cinco mil cabeças tava na conta dele, né? Mas agora já é uma viagem um pouco mais. E aí o resto da galera não tem esse, é, esse apelo todo. Mas vamos ver como é que vai ser, de toda forma, é, tamo, é, é aquilo. Tamo Enrolando, porque a gente vai falar basicamente duas lutas, né? Então tem uma introdução <laughs> tem que, tem que longa. Cara, mas, é. mas esse, esse approach aí que a gente deu, falando esse tempo todo sobre a, a, a conjuntura do card, a gente já falou bastante das outras lutas. Eu acho que é bacana, acho que foi bom do que a gente discorrer só sobre duas. Que gente... Sem que querer falar, falamos. Sem querer falar, falamos. Exatamente. Exatamente. É isso. Ah, André, peraí. o povo quer saber o seguinte, tá? O México tá em alta. Você tem aí dois campeões, o um interino e o um linear, né? O Pantoja é, pode. De acabar com isso, né? No, como você disse no UFC 290, mas por enquanto, México, até o UFC 290, tem dois campeões. A Irene Aldana, Eu ela. É a Alexa Grasso. É verdade, então são três, né? Dois três. lineares e um interino. E uhum. a menina Irene Aldana treina com a Alexa Grasso. Será? Ela tá numa fase boa, né? Ela venceu a, a Iana Kuritskaya, né? Iana Santos, a Macy Kieson, não sei se fala assim, mas perdeu para Holly Holm uma decisão unânime também, né, foi uma luta boa tal mas a Holly Holm foi melhor do que ela é, e aí, você acha que a Irene Aldana tem bala na agulha para vencer uma Amanda Nunes de, verdade seja dita, de 35 anos mais próxima do fim, ou não aquela atuação da, da Amanda Nunes contra a Juliana Penha deixou claro que se ela tiver ali com, com focada com o pé no chão, não tem para ninguém Olha, a Amanda Nunes já mostrou pra gente, todos esses anos que é a melhor de todos os tempos, não é à toa né? teve uma performance ruim contra a perigosa Juliana Penha, acabou perdendo, mas retomou em grande estilo o cinturão. Claro, obviamente, que a Amanda Nunes é a favorita pra luta, pô, é a campeã, é a campeã da categoria de cima, é melhor de todos os tempos, né? Podia ficar falando da Amanda aqui a noite toda. Mas assim, bala na agulha? Claro que tem, cara, claro que tem. Inclusive, a Irene é, é uma menina perigosa, cara. Ela boxeia bem, ela tem os braços compridos, ela é alta, ela é forte, tá? Ela tem uma obediência tática interessante, entende? E. No Kathleen Vieira, finalizou a Beth Correia. Entendeu? É, comple... é ar, vidro e trava, cara. É completinha, entendeu? Sim. Não tá de bobeira. A Irene não tá de bobeira. E... e, assim, é a quinta colocada do mundo, né? Então, tem que respeitar os, os predicados da Irene. Eu acho que um ponto que voa um pouco abaixo do radar, que tem a ver com o que você falou, que é, é uma coisa que é intangível, além de treino, né? E currículo e números. Cara, ela tá com uma nação agora junto com ela, cara. isso faz muita diferença no... na coisa anímica, né? Na... Na, na, na vibe moral. ali, na, no moral, na vibe. Porra, tem ali o, o, porra, o Pantera, tem a Graça, tem o Moreno, tem uma onda mexicana. Você imagina como é que tá o, o México, que são aficionados por luta. São caras realmente aficionados. Você imagina como tá o povo mexicano na torcida, na vibração. Imagina o tamanho que tá nesse momento, é, nessa semana pré-luta, a Irene Aldana, lá o que estão falando dela no México. Então, se ela conseguir canalizar toda essa energia para um lado bom, sem carregar muito peso, sem tremer contra a Amanda Nunes, se ela vier com a nação mexicana... Nos punhos ali, eu acho que ela pode complicar a vida da Amanda, sim. Não tô dizendo que ela é favorita, não, mas ela é boa, cara, como eu já disse. Ela é grande, é forte, é longilínea, boxeia bem, finaliza, derruba, sabe? Eu acho que a Amanda não pode querer fazer muito concurso com ela, não. É. Tem que ser pragmática, meter a mão, possivelmente, se puder derrubar, derrubar, porque no chão a Amanda é melhor. E em pé a Amanda também é melhor, mas não pode dar mole pro azar. É isso que eu quero dizer, não dá para encarar a Irene como carne assada, não. É, a Irene é maior do que a Amanda e só uma correção aqui, eu... a, a Irene é mais velha. Que a Amanda também, né? Eu falei, a Amanda 35 anos, final da carreira, mas a, a Irene é dois meses mais velha. A Irene tem 1,75m de altura, que é muito alta pra mulher, assim, muito alta pra, pra mulher, né? Todo mundo sabe que. <laughs> pra homem é... também é bastante alta, né? Pra homem é uma altura muito boa, Carrano. assim, é uma altura acima <laughs> é o... da média. Dá pra, dá pra é ser menos... modelo da Calvin Klein, né? Com essa altura. Com certeza, é... com certeza. Ela tem a menos rodagem que a Amanda, né? A, a Irene Aldana, se eu não me engano, são nove ou Sim. dez lutas a menos que a brasileira, e eu vou falar. Olha, cara, duas coisas. Uma curiosidade, né? Os assim, amigos, eu sei que estão ligados aí no mundo do, nas notícias e curiosidades aleatórias, a Irene Aldana é nascida em Sinaloa, que, que é o, um dos Eita. cartéis aí mais famosos do México, né? Que é dos do filhos do El Chapo lá, vocês lembram é. dessa história? É pouco é, violento Vamos evita, né? é evitar violento. esses nomes, ô Carrano, por favor. É. Vou, vou. Vou, vou, Mas ela treina, Vamos. Mas ela de... treina em Jalisco, né? Guadalajara, não é? Guadalajara, Jalisco. É clássico o anúncio de, de, do boxe. Né? Ó, só fazendo registro. Aqui, um, fazendo um registro com Z, sete lutas uhum. a menos. A Amanda tem 22, 27, a Irene tem 20 lutas profissionais. Nunca foi finalizada. Então, hein? E ela é, ela tem um boxe muito bom. E eu sou um dos maiores, das pessoas que mais. Eu ia falar, porque não tem essa palavra em português, né? Daughter, que Eu sou uma das pessoas que mais duvidavam da, da capacidade da Irene Aldana. Então, eu, pra eu chegar aqui e dar o braço a torcer, nas últimas lutas, principalmente aí, nos últimos, sei lá, cara, talvez quatro anos, mesmo contando aquela derrota pra Holly Holm, ela mudou bastante até no início da trajetória dela tinha muita expectativa, ela estreou muito mal no UFC, segunda luta foi aos trancos e barrancos, aí meio que se encontrou dentro da organização e nos últimos anos virou praticamente outra lutadora, cara, parece que se encontrou mesmo é, é um, é como vocês falaram uma, tem mãos muito boas, uma nocauteadora, é onde ela pode levar mais risco pra Amanda, e óbvio, a gente confia muito nas mãos da Amanda, tem todo motivo do mundo para confiar, mas é, é sempre bom lembrar, e assim, até como um alerta até pra própria Amanda, claro, não vai Ouvir isso aqui, vai né, levar em conta, mas aquele segundo round com a Juliana Pen, ela tava levando atrás em pé. Que foi é. uma coisa que me chocou muito, inclusive. É, porque ela é muito melhor, não é porque também perdeu esse round, que ela é pior do que a, a, a Juliana Pen em pé, mas ela tava levando atrás em pé. Então, se a, a Irena Aldana encaixar, é, é perigoso. Eu sou muito mais a Amanda. Eu acho que a Amanda tem capacidade para poder fazer, inclusive, uma noite fácil com a mexicana. Mas é, é sempre bom ficar com o pezinho atrás porque ela tá numa fase muito boa e pode complicar justamente onde a gente viu a Amanda se enrolando aí recentemente. É, e só adicionar umas coisas aqui, isso que o Carrano falou. É, eu acho que a Amanda tem que tomar cuidado principalmente no início da luta, porque três coisas me chamaram a atenção na, na Irene: o nocaute em cima da Kathleen Vieira, que foi no início, logo no primeiro round. O nocaute sobre a Yana Kunitskaya Santos, também foi no primeiro round, no início da luta. Ela vai crescendo, ela vai beliscando, vai jebeando, jebeando, joga direto. Ela é boa de golpes retos e ela acelera o passo, principalmente no final ali do primeiro round, do meio pro final. Ela cresce nos rounds. E uma terceira coisa, que eu achei que foi muito bom para Irene, foram os cinco rounds com a Holly Holm. Mesmo que ela tenha perdido, foi dominada pela Holly, que é uma atleta estupenda, ex-campeã. Ela lutou 25 minutos, então ela já sabe o que é se preparar, ela já sabe o que é lutar por cinco rounds, naquela oportunidade contra uma ex-campeã, agora vai com a, com a Amanda, que é a campeã. Então eu acho que esses elementos fazem com que a Irene chegue é, no auge da, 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 da carreira dela contra a Amanda Nunes. Eu acho que ela pega esse Tyro Shot, cara, a saída da Juliana Pen, eu achei que foi, assim, os, os planetas se, alinh se alinhando para Irene. Irene, cara? Porque é o momento, é o, o momento do México, do MMA mundial, ela chega com toda essa bagagem que a gente já destrinchou aqui, tá? Contra uma Amanda Nunes que claramente já dá sinais de aposentadoria. Não que ela não esteja motivada para essa luta contra a Irene, mas ela não tá mais faminta como ela esteja esteve, perdão há alguns anos atrás. Então, se é, e, e... a Irene tem um momento para ser campeã, o um momento é esse. É e vamos, vamos falar a verdade, né? A Irene para Amanda é mais uma ou e nem é daquela, não é um peixe grande no, no cartel dela. E para o a Amanda é tudo, né? É, é o prato de comida, é a passagem para a próxima fase da carreira, para grana, para fama, para tudo. E ela que não é mais novinha, né? A Irene também. Então a, a hora é agora. Eu acho que a gente pode ter uma mexicana aí com querendo demais, né? Mais uma, a Amanda... Né? Mais é, uma, Mais um. E ela treina com a mochilinha lá, né? Com a Alexa Graça. Então, de ah, repente, ah. vem com o jiu-jitsu afiado pra evitar as quedas da Amanda e tentar resolver em pé, né? Vamos, vamos é. ver o, o que que dá. Isso aí. Vocês querem uma bomba que acabou de sair no mercado mundial? Ah, Messi volta o Barcelona. Não. No Fight Music ah. 3, teremos ah, Popó contra Júnior Dublê. Ah, o Dublê Junior do Vin quem? Diesel. Júnior quem? Júnior Dublê. Pô, pega Calma aí, Renato. Essa notícia é velha, cara. Essa notícia é de semana passada, porra. Não, eles estavam só se estranhando. Agora confirmou ah, é? a luta. Ah, confirmou. Parem é. as máquinas. Parem as máquinas. Pô, pô, pô contra a... Júnior do Carrano. Por favor. Por isso, que o, por isso que o The Rock voltou no. Rodar a do Veloz Furioso, hein? Aliás, que filme maravilhoso, gente. É comendo demais. Tem, eu vi. Tinha cinco minutos que eu tinha saído do cinema. não lembrava o que tinha acontecido. De tanto entretenimento <laughs> estúpido e inútil. Mas, enfim. Por isso que o The Rock voltou pro, pro Veloz Furioso. Porque agora o, o Júnior Dublê não tá podendo mais. Tiver de é um almoço careca para poder Meu fazer cara. as vezes dele lá. Que momento. Vamos pra, pra luta mesmo. do povo? Vou, vou nem dormir. Bom, pessoal, agora a luta principal do povo, né? Charles Oliveira versus Beneil Dariush, o Bene, que garantiu pro podcast Submission Radio que o Dana White cravou. Se você vencer, você vai disputar o cinturão em Abu Dhabi contra o Islam para Pro Charles do Bronx, na teoria, valeria a mesma coisa. Só que o Dana White não quis se comprometer quando, acho que foi o Diego Ribas do AG Fight perguntando uma coletiva de imprensa, ele diz ah, tudo indica que sim, mas, né, tudo indica que sim, aí o Volkanovski luta depois e vence, e desafia o Mahashev, nunca se sabe, né? Mas na teoria essa luta vai determinar o desafiante número um é, para voar para Abu Dhabi em outubro enfrentar o Islam Mahashev. Agora a pergunta que eu faço aos senhores é o seguinte, o, o público brasileiro tá preocupado com o Charles, que o Charles não tá mais tão motivado, não, não exala mais autoestima como antes, Está um pouco mais é, recatado, um pouco mais na dele, e a luta é difícil. E aí? O Darius vem de sete vitórias consecutivas. O Charles levou aquele baque no, no, na, na disputa da autoestima, na disputa técnica. Onde estariam as suas fichas? Cara, na disputa da, da técnica, eu acho o Charles superior. A, acho não, acho que até se você fizer aí um, um grupo amostral, né, um grupo focal, e for perguntar, vai, vai, não vai ter muita. A dúvida, não só no Brasil, que o Charles é um lutador superior é, ao, ao e o Darius, apesar do bem ser um cara bem completinho, né, que chato de ser batido, é, não à toa tá, tá numa sequência tão boa, mas o momento do, do Darius é, não tem como, né, cara, o Charles pô é a fortaleza mental que foi eu não tenho dúvida de que é, já tá pensando na próxima corrida e essa é a mentalidade que faz com que esses caras cheguem onde estão, e a gente inclusive já viu isso do próprio Charles, fosse para desistir por conta de derrota, o Charles já tinha parado muito Tempo atrás, né? Não é, não é o do feitio dele, pelo contrário, ele se notabilizou, inclusive, por ser um cara que consegue é, se recompor e, e caminhar e seguir em frente muito bem diante das adversidades. É, mas é inegável que ele veio de uma frustração muito grande, que é essa derrota pro, pro Islam Arrashev. Não teve uma revanche, que era o que ele tava muito interessado, e sendo, inclusive, vocal sobre isso, e o Benel Darius, por outro lado, tá fazendo um caminho que meio que lembra o do Charles antes, né? Que é vou, luta com todo mundo, não desafia ninguém, não perde nada, vai ficar. Ficando ali na dele e tal, e vai ganhando as lutas e vai chegando e vai chegando e de repente tem a oportunidade de disputar o cinturão na marra, porque bateu todo mundo. É, esse momento ele sem dúvida favorece o iraniano barra americano, mas técnica por técnica eu fico com o Charles Oliveira. E aí, André? Você também é mais o Charles, Pachequismo à parte, porque Dariushi não é carninha, não, hein? De jeito nenhum, cara. O Darius é embaçadíssimo. Eu vou te falar, cara, vai ser uma guerra, cara cara, assim, papo de que se essa luta for decisão dividida, meu irmão, 29, 28, 28, eu não eu duvido 20 não, eu falei mal pra caralho, eu me confundi que aqui. É. É sorry. Thank you, very sorry. É, muito luta, muito, muito, muito equilibrada, cara. É, a gente fica falando aqui dos dois, a chovendo molhado, né? Eu acho que o, o Darius, cara, ele tem uma disciplina tática muito boa. É um cara que sabe vencer luta. Ele vai ali na, na, na manha, ele é técnico, ele tem gás, ele é bom de chão, ele é bom em pé, sabe? E é um cara frio, parece um cara frio, né? Tem aquela frieza ali do lutador. Eu acho que tecnicamente, nas habilidades, o Charles é melhor, tá? Mas eu acho que o Charles é um, é um pouco mais atingível que o Darius, sabe? Ele é mais atingível, então ele tem que ter cuidado, cara. Tem que ter muito cuidado, tem que ter um sistema defensivo bom, mas eu acho que o Charles é um cara que começa por outro lado, o Charles é um cara que começa mais forte. E eu acho que isso pode fazer diferença na luta. O Darius é um cara completo, tá acostumado a lutar, é, fazer lutas pela decisão e tudo, mas eu acho que é um cara que demora um pouquinho para acelerar. Se eu tô falando isso, com certeza os dois, as duas equipes estudaram isso e muito mais, tem né? uma coisa muito mais profunda. Então, vai ser aquela, aquele jogo de xadrez que a gente sabe, né? E eu acredito que o Charles não vai mudar a característica dele de apertar de para cima. O Darius sabe disso também. Então, o Charles tem que ter cuidado para não ser surpreendido nesse jogo logo de cara. Cara, vou te falar, sem brincadeira, cara. Eu acho que dá o Charles para ele é ser favorito ali numa margem muito pequena, mas eu vejo uma luta muito, muito difícil, muito equilibrada, cara. Se o Darius vencer, eu não vou ficar surpreso. Torço pro Charles, acho que ele vai vencer, eu acho que tem mais armas para vencer, mas de forma alguma, é, tirem o Darius pra, pra comédia. Porque o bicho é brabíssimo. É, eu acho Cara, o Charles mais contundente, né? Tanto, é, tanto sim, em sim. pé, quanto na, na, na luta sim. agarrada. Mas o Darius ele é mais é, estratégico, ele, é, ele também tem poder de nocaute. E eu acabei de consultar aqui a Steak, né? Nossa patrocinadora. O querido benio Darius é o favorito, tá? Charles é zebra, é. tá pagando 2.29 e o Darius 1.69. O pessoal tá vendo aí momento o que que o pessoal tá vendo momento né o Darius de novo super embalado inclusive está dizendo para o público que vai fazer parecer fácil que vai fazer domínio total em cima do Charles o Charles está no momento um pouco mais na dele e isso é verdade né E além do momento tem isso né o, o... eles de tamanho são virtualmente iguais de altura envergadura é basicamente a mesma coisa peso também é... os dois são da escola chutebox de trocar ação, né? Um tem a fonte, né, que é o Rafael Cordeiro, outro tem o Diego Lima. Cara, é uma luta muito igual. Eu acho Charles um pouco mais contundente nas duas áreas, mas de repente a gente pode argumentar que o Darius tem um wrestling ali para botar para baixo, somar uns pontos e segurar. Ah, muito difícil. igual muito ah, igual. Eu acho, eu acho que sei lá, cara, botar, optar em botar pra baixo o Charles, eu acho meio, acho meio doideira. Cara, cara todo acho mundo que doideira. eu conversei, todo mundo que eu conversei, fora entrevistas de Rafael dos Anjos, Ney Grace e tal, fala que o Darius é sinistro de jiu-jitsu. E é. que esse, o Charles não pode dar mole no chão, não. Assim, achar uhum. que ah, tamo no chão, tô tranquilo. Não é bem assim. Uhum. Né? O Verdun também já falou do jiu-jitsu do Darius. É. é uma luta muito igual. Eles são muito cara, parecidos. É, mas eu acho que esses dois vão sair na porrada. Eu acho que vão sair na porrada, cara. Eu acho que vai ser porrada. Eu acho que o Charles. O Chaz vai, vai, vai daquele jeito, cara. Eu acho que vai daquele jeito, matando a gente do coração, entendeu? É o sapo o escorpião, é a natureza dele, é, né? É, acho que vai, <laughs> acho que vai. vai morder o protetor cara... e vai cair dentro. Até porque ele saiu da luta, ele, tava, ele não tava 100%. Difícil, estar todo mundo tá 100%, né, cara? A gente sabe que os caras, pô, vivem machucados, né? Todo, todos os atletas de MMA, dificilmente o cara tá 100%. Mas eu achei que foi inteligente dele de, de pular aquela data e de se conscientizar que não dá para lutar se você tiver ali, sei lá, 70%. Você tem que estar. Tá no melhor cenário possível. Eu acho que ele vem com o corpo curado, com a mente forte. E eu conversei com ele há um tempo atrás. Cara, ele tá num foco assim. Ele tá naquele foco de ser campeão de novo. Ele tá? Ele tá com o espírito livre, sabe? Não tá com aquele peso, não. Ele falou, cara, eu vou pra lutar pra ter uma performance de campeão. Se eu vou ser campeão na sequência, se eu vou disputar cinturão na sequência, não me importa. Eu vou para botar a performance da minha vida pensando lá na frente, mas com foco no Darius. Eu achei legal, cara. Tô achando a, a energia boa, sabe? Tá quieto, tá na D ele tá e, focado. E Tem outra, ele adiou a luta, né? Eles iam lutar é. um pouco antes, o Charles pediu mais tempo, porque não tava 100% de, de lesão e tal. Então estão lutando no tempo bom pro Charles. Tem, tem mais essa. Ele não tá indo isso... no sacrifício como ele foi não. contra o Mahaschelli. Eu acabei de falar isso. Acho que você tava jogando Candy Crush no seu celular, não é possível. Ah. Eu não presto muita atenção. Não é, é, percebi, <laughs> né, Carrano? Acabei de falar isso, pô. Não, não é, eu vou nada. falar uma coisa que não foi falada, e é. para mostrar que eu tô prestando atenção e tô ouvindo tudo. <laughs> é que. <laughs> Charles, cara, no UFC, ele tem tipo, porra, 1 milhão 366 lutas e são três decisões apenas. Nos últimos dez anos foram apenas duas, se você pegar todas essas, foi uma derrota pro Frank Edgar, uma vitória contra o Jeremy Stephens e uma vitória contra o Tony Ferguson só, as duas de três rounds e está você tá falando sobre isso, o Charles nas lutas de cinco rounds, ele estava se dando bem quando ele finalizava ou nocauteava no terceiro round, primeiro, segundo dificilmente, ele não é um cara que vê quarto, quinto round, então até para isso é. talvez possa ser uma pequena vantagem o fato de ser uma luta de três rounds que é, ele começando mais forte às vezes ganhando o primeiro round, consegue é, dominar, pro Beni acho que seria vantajoso se fosse uma luta de cinco assaltos é que não vai ser o caso, então vai ser um pouco pode favorecer um pouco o brasileiro, ainda assim, também reforço aqui o que o Renato disse pra, pra repetir o que ele falou e parecer que eu não escutei ele, é, eu, me preocupa um pouco também o jiu-jitsu do Deriushi, do porque por mais que o Charles seja o maior finalizador da história, né do, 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 do UFC um cara sinistro pra caramba ele também é, oferece brechas e o, o Deriushi é, é, é muito parisco no solo Bom, vamos pra, pra gente embalar aqui, deixa eu ler a... As opiniões dos nossos membros aqui. Por exemplo, o Gabriel Medeiros começa dizendo: Vou colocar o meu salário em uma múltipla na stake. Charles e Amanda Vincent. Não é aconselhável, na Carrano? Porra, não, não faço. A ah, não ser que seja dinheiro que tá sobrando também. Não bota o dinheiro da casa, só vai, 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 vai é porque, na fé, vai com responsabilidade. Porque é múltipla, você tem que botar dinheiro a mais ou porque eles tão, é, ele está é... apostando no Charles na Namandro, entendi. É, não, não, os dois têm que vencer. Se algum ah, dos dois eu... não vencer, ele perde. Risco. Ah, risco, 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 risco. É. Ah, mas a, a chance. É, tem. Bom, a chance André, é alta, Não, né? não, é, não, não, não dê, não, não dê, não, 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 não dê corda. Não, não vou dar corda Não vou dar para. Não aposta, não me meto. Pra maluco, tá maluco. É, é. Yuri, tem um pessoal que já virou as costas pro Charlie. Charles. É, Charles, essa vitória vai ser a mesma sensação da luta contra o Gate. É, a luta contra o Gate foi. Um sufoco, né? Como sempre. Lolisson. A Leoa vai passar o carro e o Charles vai ganhar no sufoco. Tá bom, né? Só ganhar, né? Se ganhar, tá bom. Bruno Siqueira. A Leoa passa com relativa facilidade o Charlinho, infelizmente, perde uma luta encarniçada. O pessoal não tá muito. Confiante aqui não, cara. Olha outro. Igor Carvalho. A luta que estou mais ansioso para assistir é do Nate Landwehr contra o Dan Igg. Apochei 400 reais no Nate. Que <laughs> é isso? Luta boa. Né? <laughs> Só tá maluco. É Pedro Rezende, eu torço muito pro Charles, mas infelizmente dessa vez não dá. Darius é muito completo. O Charles tá zebra aqui no nosso chat. Que loucura. Não, o Peterson Padilha tá dizendo que o Charles vai sobrar diante do Darius. É, eu Danilo. Acho, eu, acho hum. que, eu acho que a chance maior de vitória do Charles é, no, é um nocaute, nocauteando o Darius. Já, já foi nocauteado, inclusive, três vezes pro Hernandes, é. pro Edson Barbosa, ele tava ganhando o Edson Barbosa, né? Tava ganhando Edson. É, mas foi nocauteado pelo Edson Barbosa e depois foi contra o Ramsey sem Mas aí 2014, muito tempo atrás, né? Mas tem um caminho aí. O Danilo tá dizendo que se a Amanda for pra trocação, tem muito. Perigo. É, a gente é. já apontou isso aqui. O Ivan Silva tá falando, a mexicana tem muito mais motivação para essa luta e apoio do UFC para dar movimento à categoria arrasada. É, apoio do UFC não, não entra no octógono, né? Não adianta. Ó, Glauber Ceolin, Charles atropela Darius no segundo round e a palita os dentes. Essa é a noite do fã brasileiro, né? Se isso acontecer. É, mas, assim, mas pessoal, se não acontecer, por favor, não vão lá no, no perfil do, ah, do lutador e mete o pau. Ah, você não presta, ah, você não parece você tá acabada, ou você tá acabada. Pelo amor de Deus. Vamos ter maturidade e educação. Né? João Cabral. Acho que já era para o Charles. Está com a confiança baixa. Foi amassada pelo atual campeão. Difícil da volta por cima. Cara, eu nunca vi o pessoal tão cabisbaixo com o Charles assim. Ó, o Ricardo de Medellín. Vou ganhar muito na skate nesse fim de semana. Benil Darius Irene Alana ganhando suas lutas. Que loucura. Que Depois isso? o Charles sobe para 77 oh. quilos. Que é isso. Charles 77 quilos não dá. Pelo amor de Deus. O cara é O cara é Medellín. O cara é Medellín. Mesmo, né? Tá alucinado. Né? <laughs> Ah lá, Lincoln Carvalho, torço demais pelo Charles, mas sensação é de revés. Que loucura! Eu nunca vi isso, não, hein? É, isso mostra que a galera tá tá ciente de, do perigo do, do Dario, gente. É isso, a galera tá. Rodrigo Olimpo, tô achando que começou a Tony Fergusização do nosso amado Charlinho. Infelizmente, vejo luta dura e derrota. Meu Deus! ai ah, o, o, o que é Prof. Charles tá perdido. Amir Cardoso. Charles finaliza no quarto round não tem quarto round. <laughs> a luta vai acabar. Pois é. é o parceiro Costa tá dando uma bronca aqui. O público brasileiro sempre menospreza os atletas nacionais, mas quando estava vencendo tratavam o, Charlie como, o Charles como um azarão. Entendi. Não, é... tá, tratava, o Charles era, era o rei maravilhoso, imbatível, o melhor do mundo, Ayrton Senna do Brasil. Aí o cara perdeu, aí já a galera começa a duvidar, né? É Porra, que que, que que túmulo que tá essa sessão de Comentários, Cauan, menino Benny e Irene Aldana amargam o MMA brasileiro. Aí ah, o Gabriel Lemos é revoltante como vocês voltaram a desrespeitar o Charlinho. Ele vai é calar isso, a boca é. de todo mundo. Que loucura! Eu nunca peguei um, um, uma caixa de comentários tão pessimista assim. Ó, Fábio Alves, Irene vai aposentar a Leo no sábado. Mas aí a Lunisa fala: manda finaliza a Irene. Mas tá, cara. Vamos falar a verdade, Diego Poli. Se os dois perderem, acabou. MMA brasileira aí também não, né? Porra. Cai, aí. calma aí, porra. porra. Bruno Miranda, Amanda será brutalmente nocauteada e irá anunciar aposentadoria. Meu Deus, que, que coisa, que coisa. Olha, que, que asa, hein? Que asa, que asa é essa? queria nem ter lido essa caixa de comentário lazarenta do público hoje. É preferir perder com honra do que ganhar com frouxura, né? Ah, vamos embalar aqui essa edição do podcast. Meu querido Carrano, um grande abraço para você. E quero saber se temos o abraço da cobrinha, que pode ser para mim, né? Que nem me dei o trabalho de fazer a resenha do último Fight Night, pô, assistir a luta lá principal do Caicara França, decisão dividida, vi a decisão dividida do, do Capoeira com a Bubacar no Gomedov e, e preferi. Tá fadiga, Carrano. <laughs> Pois é, o Renato, o pessoal tá, tá bolado, mas pelo menos fez a resenha do Malhadinho tava todo mundo pedindo, né, então já, já tá já tá mais ou menos pago Cara, esse clima de velório que se instalou aqui na reta final, quase que eu, inclusive, desisto de mandar um abraço à Cobrinha, que é um quadro sempre que traz alegria para os nossos corações, que exalta aquilo que já há de melhor no mundo, pra nos divertir é, e celebrar a vida, né e tudo mais aí que esse, que esse momento representa, mas vou mandar um abraço da Cobrinha pra juizada de Caicara França e Amiral Base, que por mais que o Amiral Base seja ex-brave e tenha sido legal vê-lo vencer a maior luta da sua carreira, moleque, gente boa pra caramba o Amir Base, mas é, foi daquele jeito, né? Então, vamos ver é, como é que vai ficar essa. Eu não sei, inclusive, né? A, a, não, tem, não tem histórico de, de apelação que funcione e também por conta de, de erro é, de fato, quer dizer, erro de direito, né? Ah, sei lá qual dos dois, eu não sou advogado também, não tem como eu saber. O André que foi é, contador, talvez ele consiga saber esse termo técnico aí que eu tava tentando eu... puxar. Mas não pode rever. Nem consegui me informar, Foi quase jubilado, repetir cálculo duas vezes. Mas é isso, foi meio apresepado. Mais uma, né? Que tá acontecendo repetidas vezes. Então fica aí o abraço da Cobrinha pra esse resultado que coroou um Fight Night. No mesmo fim de semana o que a gente teve algumas movimentações interessantes, a MMA KSW fez um evento lá na Polônia, estádio lotado, não sei o que e tal. galera que foi acompanhar o UFC depois acabou ficando meio decepcionada com essa luta principal. Obviamente não é culpa do UFC, né? Isso é a Comissão Atlética que, que determina o juiz, mas muita gente ficou na bronca e o Renato, inclusive, em protesto, resolveu aí fazer seu, seu lamento ecoar pelos quatro cantos do YouTube brasileiro não fazendo o seu, a sua resenha. Vai receber aqui também uma rebarba de abraço da cobrinha. Um abraço pra todo mundo e até semana que vem, na próxima edição do podcast, que a gente vai analisar esse card aí do FC 289. Meu querido André, um grande abraço para você também. Quero saber se temos o um abraço do Pachequinho, um abraço pra audiência e seus quadros aí. É isso então, tivemos esse, esse Fight Night agora do último sábado, é, não foi um Fight Night daqueles que a gente tem acostumado a, a assistir, né, com grandes locales, finalizações, até teve luta boa e tudo, mas muitas lutas na decisão, né, é, eu quero destacar aqui, primeiro de tudo, a performance do Alex Caceres, que eles venceram, né, ele e o Pineda deram, deram um show, ganharam um bônus, cara, que performance fantástica, que lutão desses dois, e o Caceres, pô, tá no auge da, da forma, né, aos 34 anos de idade, experiente, e acabou vencendo. Cara, eu vou destacar aqui, pô, a Vitória da Karine, bicho. Essa menina diferenciada, tá? Apesar do Daniel Willicat, porra, um guerreiro, bateu peso duas vezes em um mês. Foi lá, lotou de forma muito muito madura contra o Johnny Muñoz Venceu bem o Eliquete O retorno do, do Capoeira foi legal também, mas a Karine, cara, a performance dessa menina foi, sabe? Essa menina é diferente, cara. O que ela faz, o jeito que ela faz, forte pra caramba, pro peso, peso mosca. Eu acho que essa menina ainda vai, vai bem longe na carreira, né? Tá pegando maturidade. Então, o um abraço do Pachequinho desse fim de semana vai. Para a Karine Silva, a aluna do Gili Ribeiro, lá do, lá do Paraná. E o abraço da audiência dessa semana vai pro meu sobrinho, que eu tô com uma saudade dele na nada, rapaz. Meu sobrinho Peder Munsgard, meu parceiro, meu amigo lá do, do de Niterói, lá da GFT Niterói, meu, meu amigo de treino, né, cara, treinando bastante. Aí até eu pegar minha faixa preta, o cara que me ajudou bastante, black belt também, o Peder. Tô com saudade de dar uns treinos, dar uns rolas com o meu amigo Peder Munsgard. Então é isso, galera. Ó, semana agora, semana de numerado, eu tô aqui rep... Recuperando um pouquinho de uma gripe, fiz sábado no sacrifício, a voz falhou algumas vezes, tava um pouco rouco. Eu e o Carlão, cara. O Carlão também tava um pouco gripado. Então, recuperar agora que essa semana tem coletiva de imprensa. Ih, rapaz, tem pesagem, tem programa na sexta e o couro come no sabadão. Valeu? Beijo no coração de vocês. Beleza, pessoal. Sempre lembrando que vocês podem escutar no Google Podcast, no Apple Podcast e no Spotify também. Tchau, tchau e até semana que vem.